Independente Fabrício no Antônio Dalsec na semifinal do Campeonato Infantil. Wesley chega pela esquerda, chuta e Marcos Paulo faz a defesa. Wesley bate cruzado, João chuta e Marcos defende de novo. Mais uma tentativa de Wesley e o goleiro manda para escanteio. Boa jogada de Gustavo, que faz o drible e chuta à direita de Carlos. Aí outra vez o bom momento do Fabrício. Pedrão cobra falta de longa distância. O goleiro Carlos adiantado tenta defesa, mas a bola entra. Aí novamente a falta batida por Pedrão, fazendo um gol quase do meio campo, hein? Infelicidade do goleiro Carlos. No placar, Fabrício 1, Independente 0. Falta ensaiada para o Independente. Gustavo chuta e Marcos Paulo defende. No contra-ataque, Gustavo chega cara a cara e chuta para fora. Segundo tempo, Midigri em mais uma tentativa do Independente e Marcos Paulo defende. Agora a bola sobra para Edmundo, que chuta forte por cima do gol. O goleiro falha. A bola sobra para Gustavo, que tenta. O Independente pede pênalti, mas a árbitra Cidélia não marca. Aí o lance de novo. Nessa jogada, Wesley tenta o drible, pede pênalti, mas a árbitra não marca. Aí o lance outra vez. Final de jogo, Independente 0, Fabrício 1. O Fabrício, que jogava pelo empate, com a vitória se classifica para a final do Campeonato Infantil e vai enfrentar o Nacional.